takes to unabated gang wars. One officer down, so I guess you're all screwed, because the NCPD will not let that go. Got another blackout in Santo Domingo. Netrunners are at it again, poking holes in the power grid. While over in Westbrook, trauma teams scraping cyber psycho victims off the pavement. Microphone muted. E é isso aí, galera. De volta a Cyberpunk. Muitas side quests, side jobs. Bora! Só bora! Microphone activated. Ai, ai. São 74 side quests, galera. Microphone muted. Nem sei quantas eu fiz, mas... Falta pra caralho. Vamos aí, vamos fazer. Não vou fazer todos os bagulhos de mundo, não. E tal, mas todas as quests... Bora, igual The Witcher. Vamos aí, time. Chega lá. Tá marcado no mapa. E eu vou fazer um negócio, ó. Pontos, comprar arma, mexer em inventário. Eu não resisto. Uia. Mais fraco e precisa de mais nível? Porra, essa, Batman. Mais tem aqui. Ok, te mandei lá, chefe. Microphone activated. Pelo zap? Pelo zap. Eu vou ver, peraí. Mas aí, resolveu tudo que você tinha que fazer então esse final de semana, mano, do OP? Não tenho luz, então não resolvi nada. Só comprei as coisas. Mas aí vai chegar lá já as coisas. Vai chegar lá já as coisas. Amanhã. Segunda-feira eu vou ficar lá, vou trampar de lá. Vou tentar trampar. Então você precisa do Wi-Fi lá, né, caralho? Sim, mas vou tentar trampar pelo 3G. Eu vou ficar no período da manhã. E aí depois da tarde eu vou pro Polo, porque eu acho que vai chegar de manhã a minha cama. E aí eu fico no Polo, volto, e provavelmente espero que a luz volte de lá, né? Aí eu faço assinatura do serviço de Wi-Fi, mas deve vir na terça, se eu tiver eletricidade na segunda. E aí depois eu fico lá, de manhã até as 18 e volto pra cá, pra eu fechar tudo. Quando estiver lá com tudo, chegando as coisas, eu começo a levar os móveis que eu tenho aqui. Então, vou fazendo umas viagens, vou levando algumas coisas e deixando lá. Umas viagens? Uhum. Acho que é o melhor jeito, porque se eu fosse esperar mais tempo pra comprar as coisas, isso ia chegar em fevereiro, mano. Cara, a única coisa que vai assim, chegar rápido é a geladeira. O resto vai demorar 10 dias úteis, 14 dias úteis. Não, sendo bem honesto, tipo, óbvio que tem horas melhores pra comprar as paradas. Óbvio, ninguém imbecil não sabe disso, velho. Mas tem hora que você precisa do bagulho, mano. E paciência, vai ter que tancar o... Eu peguei as coisas que eu encontrei boas, melhores que eu encontrei, as mais baratas que eu pude encontrar, né? Então, geladeira... mano, é isso aí. Bola pra frente, vambora, para. Não adianta ficar esperando o momento certo e ficar 3 meses sem o bagulho, mano. Exato, aí o prejuízo é maior de irritação e às vezes até de grana, dependendo, velho. Então, ficar pagando uma AP sem usar, não. Tá certo, Tofu. Então, aí eu peguei tudo que era importante. Peguei a dica do Matheus, pegar as coisas de sala que é
perfumaria, né? Mais algo pra depois. Depois do Natal e Ano Novo, mano. Que aí eu preciso dar uma baixada. Ah, é? Mano, você tem que pegar os bagulhos que você precisa pra morar lá, velho. Não, precisa disso aqui pra morar lá. Beleza, vai pegando. Conseguiu tudo que você precisa? Muda. E aí, quando você tá lá, você vai sentir o que, que é a prioridade, entendeu? Você vai falar, puta, cara, uma mesa faz falta pra caralho. Puta, mas faz mais falta uma, sei lá, tô chutando aqui, um rack pra eu apoiar meu notebook pra eu trabalhar. Faz mais falta do que a mesa. Puta, mas a mesa eu faço os dois, cara, então vou comprar a mesa e paciência. Aí você vai indo, cara, você vai sentindo, entendeu? E essas coisas vão ficar pra você, véi. Tipo, é tua já, foda-se, tá certaço, tá mandando bem pra porra. Ah, mano, os caras não vão tomar minha geladeira, a não ser que eu deixe ficar fora do apartamento e alguém leve, né? Isso não deveria acontecer, mas, é, sim. Ah, então... Vai que, né? Mas é isso, eu peguei tudo que era essencial. Geladeira, fogão e micro-ondas. Eu consigo já economizar uma grana de comida, né? Eu consigo ver só com o VA. Tá com os VRS aí pra dar uma ostentada algumas vezes. E aí a sala eu vou fechando, mano. Quando eu fechar uma salinha legal, aí eu já chamo vocês pra fazer alguma coisinha. É, mas, mano, vai na boa, vai montar sua parada, velho. Tipo, é bom porque quando voltar pro escritório, velho, você já vai estar ali do lado. Mano, você vai ver que, mano, foda-se, todo o resto tá resolvido só por isso, mano. Tá. Eu já vou fazer isso agora, né? Já aproveitar enquanto eu tô com o carro ainda, que depois eu vou deixar ele aqui. E aí eu vou pegando tudo que eu preciso, mano, enquanto dá pra me locomover fácil. O bruto eu pego agora e depois a coisa pontual, que eu consigo sair, ir no mercadinho, pegar. Aí é a vida que segue, né? A única coisa que eu esqueci de pegar foi uma parafusadeira, mano. Vou pegar semana que vem ou amanhã, talvez. Talvez eu dê um pulinho no Leroy Merlin. Eu não vou ser melhor. Puta, mas você vai comprar o bagulho, mano? Vou, a parafusadeira é 100... Não vou pegar uma cara também, mano. Não vou usar pra sempre. Ah, sei lá, tô falando. 150. É, eu sei que ajuda, mas, mano... Ah, mano, eu é o bagulho meio, você usa pouca coisa, poucas vezes, não é? Ah, então, por isso que eu vou pegar uma bem simplesinha, porque, mano... Quando eu montei essa mesa sozinha aqui, eu gastei 4 horas na chave de fenda, velho. Eu não vou fazer isso de novo, não. Obrigado, velho. O maluco do vídeo gastou 20 minutos usando com a parafusadeira. Eu não vou gastar 4 horas de novo, não, velho. O maluco do vídeo... É tipo eu vendo os speedrun. É louco, mano. A parafusadeira o cara colocava ali, a ponta era imantada, o cara colocava na madeira e já tava dentro, mano. Eu tinha que parafusar na mão, mano. É sério, eu nunca sei que eu fiquei bravo, mano. Fazia muito tempo que eu não tava nada. Fazer a força pro parafuso entrar, mano, não vai dar não, velho. Então, eu prefiro ter essa opção aí e eu fico com a parafusadeira pra quando eu for montar outras coisas, sei lá. Cara, pouca coisa vende, sei lá. É, parafusadeira é barato, mano. Não é caro, não. E eu vou arrumar um móvel lá, que é o guarda-roupa tá meio bambo lá, eu vou arrumar tudo, né? Vai servir. Mandei as fotos do PS aí, Fê, vê se você daí que você vou quer. Vou ver já, mano. Tô vendo uma quest aqui no Cyberpunk. Cyberpunk. E é isso, agora eu vou ver o que tá faltando. Uma coisa que eu me dei conta hoje, que eu acho que esqueci de comprar, eu comprei os pratos. Comprar uns potinhos, né, mano? É, mas é pouco, né? Um sim, 4, 3 no máximo. Potinho de cerveja, tipo, mas isso aí, Tofu, é... Ai, cara, eu morri. Isso aí e muito cuidado, velho, porque é muito da hora comprar esses bagulho. E aí. E aí você vai acabar com. E tem que ir com calma, mano. Tipo, quantos pratos você precisa, entendeu? Ah, sim, isso eu comprei pouco, tipo. É mais essas paradas, assim. Um packzinho de 6 copos. Que porra, mano. É isso, que não tem menos que isso também, tá certo? Ah, então. E um de 6 pratos. E aí eu comprei um conjuntinho ali de talher, que eu acho que é 6 pares de talher. Com os talherzinhos pequenos, mano, paguei 30 conto, velho. E já vem com o bagulhinho pra colocar na mesa, velho.
Mano, não é isso. Não vou gastar com estética se não precisar. A não ser que eu fale, mano, que bagulho da hora, assim, tá ligado? Bagulho que eu vou querer pra resto da vida. Aí eu gasto um pouquinho mais. Peguei o mais simples aí pra colocar prato pra escorrer. Mano. Pesa besta. Se eu ver que no futuro eu preciso melhorar, aí eu dou um upgrade depois nessas coisas. A única coisa que eu pesquisei bem, bem mesmo, foi a geladeira, mano. Que eu achei que a geladeira tinha que ser boa. E é isso. É, geladeira tem um outro trampo também, que a parada precisa caber, né, velho? Ah, sim, eu medi tudo, mano. Então dá mais trampo, tem que pesquisar mesmo, velho. Ah, então, eu peguei, fiz as medidas, fiz a plantinha da casa pra se posicionar. Na teoria vai caber tudo, mano. A única coisa que eu acho que vai dar pau é, dependendo do padrão de tomada, mano, talvez eu tenha que trocar o módulo pra tomada mais grossa, né, que é de 20 amperes. É de 20 amperes, tá ligado? É, talvez só isso, mano, mas aí já tá planejado também. Aí já tá dentro do planejamento aqui do roadmap. Olha só. Comprei o básico da cama também, que vai chegar na segunda, né? E uma sopa de cama, dois travesseiros, um cobertorzinho pequeno, pronhas. E é isso. Comprei umas toalhas também, né? Que é bom tomar banho lá, né? É, dizem que sim, né? É, então. E que bom que agora tem coisa no condomínio, né? Então pode usar, né? E também depois eu passo no mercado e compro as coisas mais simples, sem ser de comida ainda, né? Tipo shampoo, condicionador, essas porra, e passo tudo de ar também. Foda-se. Pra isso que serve. Sabe que eu fiquei em choque, mano? Yeah. O bagulho que ficou... Mano, o preço que eu gastei pra comprar tudo isso ainda é mais barato do que eu gastei na placa de vídeo. Eu fiquei muito em choque com isso. A gente fala, velho, tipo assim... A gente gosta pra caralho de jogar e eu acho que a gente tem que gastar com isso aí mesmo. Foda-se, a gente trampa pra isso, senão a gente tá na merda. É. Mas... É um hobby caro, velho. Esse é um hobby que caro, a gente tem. Mano. É um hobby caro. Pra... Óbvio. Hobby do pai do Dennis é muito mais caro, né? Mas... É um hobby caro pra porra, velho. Ah, sim. Você é louco, mano. Se eu for parar pra pensar, mano, que eu gastei no PC, dava pra eu mobiliar dois cômodos, velho. Não, se você for falar com galera normal, né? Leia-se normal, não... Porque não gosta de jogar igual a gente, né? Uhum. Tipo, o hobby principal é jogar, né? Porque tem gente que joga também. Vários amigos jogam. Tem Play 4 e tal, mas não é o principal dele, né? O principal é assistir coisa, sei lá, ir pra balada. Nosso principal é jogar, ponto. É, o resto é quando eu não estou jogando. Uhum. É, se falar pra eles o que a gente gasta com esse bagulho, a galera acha, tipo, um mundo absurdo, velho. Uhum. E eles não estão errados, mas é que pra gente é isso aí, velho. Tipo, se eu não for gastar com isso, mano, tipo, fudeu, entendeu? Se eu não gastar com o que eu gosto, eu vou gastar com o quê? É. True. Mas também esse nosso hobby dura muito tempo, né, mano? A gente compra uma vez e dura 5 anos. Dilui em 5 anos... Foi bom. Enquanto durou.
muito bom essa cena do clique, mano. Ele tá falando com o chefe, ele dá um monte de tapa na cara dele e depois peida na cara dele. Aí fala, nossa, que dor de cabeça, que cheiro é esse? Essa salada tá estragada? Mano, eu nem lembro desse filme, só depois pra assistir. Nossa, meu, é muito bom, surgiu como sugestão. Foi embora. Você entrou aqui, falei e ele não respondeu, mas às vezes ele faz isso. User was moved out of your channel. Ele com o Bono ali. E com o Hadouk? E com o Hadouk, pra gente jogar um Phasmophobia aí. Pra ver se alguém fala que saiu ou não. A última prova, tô fudido toda. Você arrumou o TCC, né, seu viado? É, a gente falei que eu recebi a nota hoje de aceite do TCC. Agora é só eu imprimir, entregar e acabou. Boa. Isso aí, mano. Aí, e falta o que agora? Falta só essa outra prova aí. Falta só sair a nota da prova. Aí acabou. Tipo, já tô férias, né? Bem pro mal. Agora é só ver se eu passei, me formei ou se eu fiquei de DP de uma matéria. Uma matéria. Você conhece o professor e tal? Conheço, há 4 anos aqui do safado. Tem vistas, caralho, né? Que aí dá pra sei lá, porra, professor, você foi a única. Ah, sim, mano, mas eu já tô com isso no meu escopo, se caso dê alguma coisa errada. Porra, passei em tudo, passei de CC, é só isso aqui pra me formar, aí os caras passam, velho. Ah, vou tentar, mano. Eu vou lançar o meu famoso. Pô, professor, eu vi você sofrendo e sorrindo com o time do Santos. Eu gosto pra caralho. Dá uma help aí, vamos pensar no campeonato. É. Tem o pai do Will aqui, meu amigo, ele é professor, né? Aí eu troco ideia direto com ele disso aí, quando ele fala, agora é época de prova final. Eu falo, mas aí, Dedé, você não vai foder a galera, né, meu? Ele falou assim, pô, filho, eu não quero foder não a galera. Mas o problema é que eu não... Ele falou assim, só que eu já vou lá e dou um ponto pra todo mundo. Eu já vou lá e dou um ponto pra todo mundo. Então quando o cara vem chorar pra mim depois que faltou meio ponto, na verdade faltou um e meio, porque um eu já dei. Pra todo mundo. E se ele pedir pra revisar a prova, quem vai revisar é outro professor, ele vai perder esse um e ele vai se fuder. Ele falou, aí é foda, entendeu? Não tem muito como ajudar a galera. É. Nada mal lá, quem deu a prova é o próprio professor, né? Então ele que revisa. Então é mais suave em questão disso. Mas os caras não dão ponto não, mano. Eles geralmente esperam esse final de ano, né? Que as provas finais são pra tentar substituir e salvar a galera. Ele já dá uma força, né? É, então, mas então, ele faz isso, os professores fazem isso pra não ter que ir na vista, entendeu? Pra já diminuir o número de galera da vista já, de prova. Ah, sim. E tem professor que fala assim, porra, se eu vou fazer uma vista, eu já faço todas. Então é foda, né? Esse daí, por exemplo, dependendo do humor dele, são dois professores que dão matéria, né? Dependendo e aí, Lucas, beleza? Fala aí, Lucas, tranquilo? É... morreu uma vez só, caralho. Tá tirando, porra? Falei, Tufu. Tava só respondendo meus fãs aqui, cara. Ah, tava falando com o Lucas também, pô. Mas aí eu vou tentar, né? É a meta. Falar com o professor se der ruim, mas tô rezando pra que não seja. Eu acho que vai dar. Não der, eu uso o plano B. E aí se não der, eu uso o plano C.
famoso, se ele não me der meio ponto, eu falo, porra, professor, ano que vem eu vou cagar mais essa matéria, mas tamo junto. Ele vai virar pra mim e falar, porra, você não se. Você não passou dessa matéria no EAD, mas você já vai passar presencial? Eu falo, não acho também. Mas vamos tentar, né? Tamo junto. Teve uma matéria, mano, que era mó fácil, era logística, eu acho. A primeira DP eu peguei, literalmente porque o professor não gostava de mim. Louco. Tipo assim, eu não sou muito de acreditar nessas porra não, sabe? Que o professor fode o aluno, acho que o professor quer mais se foda e tanto faz. Mas esse caso foi muito real, porque... Mano, eu colei a prova inteira da mina. A mina tirou tipo 10, tipo, não é nem que eu colei, ela fez a minha prova. A prova final, ela fez a minha prova. Eu troquei a prova com ela fez a prova pra mim, daí. E foi justo o semestre que eu comecei a trabalhar, eu tava, mano, fudido no trampo. E tava meio de analista, não foi nem o que eu comecei, eu tava meio de analista já, porque meu analista tinha saído. E eu já ia ficar na vaga dele, só que tinha que esperar eu acabar falando. Mano, foi uma merda, enfim, deu um rolo lá. E ela, puta, não, eu faço essa prova, você que você não conseguiu, eu faço a prova pra você. Beleza, morou. Mano, ela tirou tipo 7, eu tirei tipo 3. Aí eu, puta, fui lá, né, não, professor, essa resposta aqui, blá, blá, blá. Mano, eu fui tantas vistas, velho, tanta revisão de prova, que uma hora ele literalmente foi pra minha cara e falou assim, cara, o negócio é o seguinte, até podia dar um ponto aqui, mas eu não acho que é o caso. Tipo assim, o que aconteceu meter essa, eu me fudi, peguei DP. Foda-se, tinha mais coisa pra fazer, beleza, foda-se. Fiz a noite o bagulho. Mano, não consegui ir pra nenhuma aula, velho, na parada. Praticamente, tomei DP por falta. Aí na terceira vez, velho, eu falei assim, eu vou passar desse caralho, velho, nem que eu estude sozinho. Aprenda essa merda dessa matéria sozinho, velho. Aí eu peguei, sorte que eu peguei um professor mó de boa, que o cara, mano, era justamente o contrário do primeiro, tipo, foda-se. Aí eu passei de boa. E a matéria não é mó fácil, era só que eu me fudi mesmo. Mas foi fora, a galera do Mackenzie me zoou até hoje por causa dessa matéria aí de logística. Será, né? Mas às vezes é professor mesmo, mano, tem... Mano, eu não sei também, viu? Nunca tive birra com nenhum professor. Tive com dois, no máximo, em 3 anos de faculdade, tá ligado? Não, esse cara já tava escrito que era merda, porque, tipo, eu trocava muita ideia com essa menina. Ela é meu brother até hoje. E era, tipo, nerdona, tá ligado? Nerdona. E no, pro professor, o que eu tava fazendo? Atrapalhando ela quando a gente tava trocando ideia. Só que não, a gente tava trocando ideia e ela ia tirar uma nota boa mesmo, porque ela era uma nerdona. E se fosse pra tirar nota baixa, ela ia me ajudar, e foda-se, entendeu? E nenhum dos dois ia se fuder. E aí, acho que ele ficou puto. Tipo, eu não acredito muito nisso, de verdade. Eu ainda acho que, sei lá, não, mas... Mano, foi muito isso, tá ligado? O que aconteceu? Mano. Quando você tá na facul, você acha que todo mundo tá contra você, né? Então... Ah, mano, quando eu tô na facul, acho que tá todo mundo por si e Deus por todos. Por exemplo, essas provas aqui que a gente tá fazendo, né, essa semana e a semana passada, é prova só pra quem não passou na matéria, né, mano, pra dar o up nas notas baixas. Mano, a galera some, assim, todo mundo que tava falando no grupo lá, pá, passou, acabou, né, mano. Só sobra os laços fortes lá do grupinho que você fez trabalho o ano todo. Ah, é, isso é verdade. Mano, eu vou escrever essa porra aqui final 3 vezes, mano. Tá? Desse ser final, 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 mano. Só pra colocar essa porra aqui pra sempre. E, mano, você não sabe. Essa aqui acho que foi a matéria que eu mais sofri na minha vida, velho. Em 6 anos de morte. Eu fazer o maluco imprimir e pagar ainda. Vou perguntar quanto que ficou e vou esperar que ele tenha boa vontade de falar. Não, relaxa que deu tudo certo. Relaxa, tá em casa, pai. Peraí, mano. Você é louco, mano. Fiz todas as correções, caralho. Segurei, já vem. Olha lá, eu trouxe um bagulho em PDF ainda. Oh.
tem. Fala aí. Entendi, mas é isso aí, mano. 2021 então vai ser top, hein, velho. AP novo, sem facu. Ah, se tudo der certo é o Dream, né, mano? Isso aí, velho. Aí, mano. Acho que essa mudança de vida vai ser boa, velho. Sair do conforto é bom, mano. Começa a me candidatar pra umas vagas aí também, que agora eu vou estar formado, os caras não podem mais falar que é por formação, mas vão falar porque é por incompetência. Cara, esse é um negócio que eu vi, que tem agora, né, velho? Tipo, eu mesmo peguei vaga de analista sem me formar. Eu tenho uma amiga minha que ela é praticamente gerente de produto, velho, em farma. E ela não tem facu. E ela falou que ela já mudou de laboratório algumas vezes, farmacêutica. Ela falou, fé, agora a galera tá enchendo o saco com isso, mano. Nem tinha isso. De externo pra interno, os caras tão enchendo o saco. Mas, tipo, se você já tá dentro da empresa, os caras não enchem o saco. Cara, sabe que lá na Johnson, mesmo assim, os caras enchem o saco, velho? Eu tô com um cara lá que ele não terminou a facu. Puta, uma história triste, velho. O cara se fudeu, sofreu um acidente, ficou em coma um ano. Mano, uma merda. E aí foi jubilado da facu, né? Tipo, não terminou a facu. Nossa, jubilou ainda? Tipo, não terminou, né? Tipo, quando ele voltou, na verdade, pra fazer, os caras aceitaram ele. Só que ele tinha que refazer muita matéria que trocou. É, pra... Ah, tá. Ele falou, ó, mudou muito. Quando jubila, o cara perde tudo, tá ligado? Tipo, ele tem que refazer vestibular. Não. O que rolou assim, os caras falaram, não, beleza. Só que, mano, era tanta matéria nova que o cara tinha que fazer que ele ia, sei lá, ia demorar muito. Aí ele quitou, né? Tipo, mano, foda-se. Aí ele tá com uma assistente lá no meu time. Mano, o cara manda benzaça, velho. Tipo, ele não trampa menos nem pior que nenhum analista ali. E eu não consigo promover o cara pra analista, porque o cara não tem facu, mano. Aí eu coloquei, né? Troquei uma ideia com ele entrou num curso EAD tecnólogo aí pra eu conseguir meter o cara como analista, velho. Uhum. Mano, é um rolo muito parecido com o que eu tive também, velho. Quando eu tava no Itaú, eu dei o rolo da minha faculdade em 2017, tá ligado? E aí eu falei pro meu coordenador, eu falei, pô, tá, mano, aqui os caras também não querem efetivar sem ter... A graduação completa, né? Era gerente da época e tal. Eu falei, porra, aí me fode, né? Aí eu tava na metade ainda do primeiro contrato, era um ano de estágio ainda, eu consegui renovar pra mais um ano. Tive que ir pra outra faculdade, eu consegui fazer uma Uninove assim da vida, pagando 200 pontos de mensalidade. Entrei num curso de produção, que era engenharia, né? Pra não dar nenhum pau falando que não é o curso que eles podem contratar. Fiz a graduação, fiz a matrícula, tudo lá. Consegui fazer eles assinarem e então que eu foda-se na faculdade, né, mano? Era pelo trampo. Aí quando eu tava chegando no final do segundo, eles falaram, ainda não dá, mas você tinha que estar pelo menos cursando, pá. Falei, porra, aí vocês estão me enrolando, né? Aí eu procurei vaga interna, né, que tem portal lá dentro. Aí eu passei, consegui ser efetivado, era estágio dentro daquela faculdade ainda. E hoje eu ainda não tô formado, já sou analista, já poderia ter virado pleno se não tivesse acontecido a pandemia. E sem a faculdade ainda, mano. Então depende muito do superior que você tem, né, mano? Foda. Eu tive que mudar pra noite, né, no meu curso era de dia. Falei já pra vocês aí, né, que fiz vestibular, os caralho e tal. Já tinha pensado nisso, assim. Já fui direto pro noturno, né, porque eu falei, porra, mano, eu já comecei trampando na faculdade, né. Eu comecei trabalhando como que chama? Operador de telemarketing. Nossa. Ainda. Fiquei na mesma empresa por 3 anos. Saí de lá como supervisor. E aí, quando eu tava como supervisor, eu comecei a faculdade. Então, eu entrei meio que nesse período. Quando eu cheguei no terceiro ano, aí eu comecei a fazer os estágios, né? Porque era muito baixo o salário de supervisor de telemarketing. Era o mesmo de um stag. Só que o stag tinha benefício. Por incrível que pareça. E aí foi isso, mano. Foi anos conturbados dessa faculdade. Muitos traumas. Pois é. Mas é isso aí, mano. Que vem, deu tudo certo. E foda-se, é tudo história. Isso aí, mano. Vai dar. Falta só fechar esse último ponto final aqui da facu e nunca mais vejo ela. E aí eu vou correr atrás do meu sonho. Ser um streamer profissional. Eu vou correr atrás do meu sonho, o quê? Aquele diamante brabo no LoL. Coisa que eu corro desde 2000, mas a faculdade sempre me impediu. A versão final deve ser entregue por um link que deve ser compartilhado em e-mail com os professores. Outras informações requeridas, como resumo, já foi feito.
que foi feito pelo professor. Deixa eu mandar essa porra aqui pra minha dupla de TCC já. Ele dá os pulos dele ali. Posso mais isso aqui nunca mais, mano. Onde que tá a porra dos e-mails, mano? Preciso ver como compartilhar essa porcaria aqui, cadê? Esse é o acesso. Pessoa com excelente pode. Copiar o link, copiar. Eu só peguei o link do bagulho certo. Não, eu acordei. Olha isso, Tofu. Eu caí em cima de um tanque de esses barril explosivo, sabe? Que você atira e explode nos jogos. Eu caí em cima do bagulho e ele explodiu e morri. Ah, acontece muito isso comigo. Tava jogando Red com o Matheus, eu tava pegando fogo, passei dando de um barril que explode. Aí o barril pegou fogo, explodiu e eu morri. E deu morte lá. Morte por culpa sua, você disse suicídio. Não, mas aí você... Não, mas ele tava pegando fogo, eu só caí em cima do bagulho. É trito, né, mano? Você foi lá, escorregou na madeira ali, bateu o cinto no ferro. Acontece. Uma triste vida de um gamer, mas espero que você não esteja jogando Cyberpunk. Mas o quê? Espero que você não esteja jogando Cyberpunk. Eu estou. Ele falou que o jogo tá bem bugado. Oh, shit. Ah, mano. Tem alguns bugzinhos, mas num PC bom, que não deveria ser regra, tá? Mas é fato, num PC bom, os bugs não são maiores que o Skyrim, GTA V ou The Witcher quando lançou, velho. O problema é que tem que ser um PC bom pra isso. Se for um PC que os caras mesmos recomendam, não roda, é um console antigo. Esse, pra mim, o problema tá aí. Não os bugs. Os bugs tem todo jogo de mapa aberto, dessas porra todas. Isso aí pra mim não é o... É. Pra mim o problema é a galera não conseguir jogar o jogo, véi. Tipo o X que jogou sem enxergar. X fechou o jogo. Ele zerou em 3 horas, não foi? Em 3 horas, caralho. Foi alguma coisa assim.
Não. 20 horas. 3 dias. 3 dias. Que 3 dias? Eu lembro que eu saí e ele falou: entraram de madrugada aqui pra assistir Messi, começou a me lagar e eu quiquei o cara. Tipo, eu tinha saído da stream dele, era 2 da manhã. Tipo, ele ficou muito tempo depois, então. Vamos ver quantas horas ele tem lá. É que agora ele, ele já começou outro jogo, né, agora. Não sei se ele recomeçou. É, ele recomeçou, no Ultra Hard lá, sei lá o quê. É, esse jogo aí, pra valer a pena, na minha opinião, tem que zerar 6 vezes. 6 vezes, você acha? Sim, porque cada zerada você gasta R$50 pra fazer valer a pena o jogo. Eu tô fazendo todas as side quests, velho. Isso. Side quest pra caralho. Você fez todas do Red Dead? Red Dead fiz. Do Red Dead 2 fiz e fiz o The Witcher também, mano. Side quest eu sempre faço. O que eu não faço é coisa inútil, tipo, colecionar todos os shards, sei lá o que. Colecionar todas as. Mano, isso eu não faço, velho. Que isso eu acho ridículo. É só pro jogo. O cara quer esticar as horas de jogo do jogo dele, eu acho que isso é ridículo. Mas side quest, que tem historinha e tal, mano, eu faço, velho. Ah, se fizer parte, né? Ah, mesmo se não fizer parte diretamente, mas tipo, sabe? Olha, 18 horas, mano. Você quer umas 16 ainda? Gabriela Mello, será que esse aqui é o nome da professora? Porra. Gabriela Saleitão de Mello, essa não. Pra cá não, aqui era outra missão. Que bosta. Epa. Tá jogando aí, Tofus, esses dias? Eu? Anticosmolite, só. Faculdade Simulator. Essa semana aqui eu não joguei nada, mano. Eu joguei ontem com o Matheus um pouquinho o Cuphead. Vocês jogaram o Cuphead? Sério? Que da hora. A gente falou, vamos jogar um jogo mais suave, eu não aguento mais morrer no Hunt. Jogo suave? Vocês vão jogar Cuphead? Sim, a gente morreu muito, rimos bastante, vou cansei de morrer. A gente foi pro Mortal Kombat. Morremos e muito gente... e decidimos de morrer. É que se não viu, a gameplay apurada ali. Vocês são malucos, hein? Não, mano, deixa aí, a gente falou, mano. É isso mesmo, mano, a gente tem que jogar. A gente tem na Steam, mano. LOL não vale mais a pena. Vale mais a pena tem algum tempo já. É que vocês gostam pra caralho e eu respeito isso. Ah, mas... eu cansei, mano.
TCC versão final PDF. Aliás, vocês gostam pra caralho e vocês jogam bem, né? Então. A gente joga bem, você não vê como a gente joga. Não, vocês estão puta acima da média. Já joga bem. Ah, mano, o Matheus joga bem. Eu já. Não consigo, mano. Tem que gastar muito tempo pra jogar assim. Mano, eu tenho o maior cagaço de mandar essas coisas pro professor e mandar o link errado, velho. Acho que é bom sempre revisar, né? Clicar no link pra ter certeza que tá indo pro lugar certo. Tá aí, só partir pro abraço. Ouch. Que isso? O tá saindo do bagulho, eu achei que ele tava morto. Ah, maluca, a mina. Que porra é essa? Ah, vai tomar tiro, foda-se. Virou um boss. Deu um tiro. Isso, não falta mais nada das orientações aqui, ó. Só entregar o bagulho impresso no dia 21. Eu terminei os bagulhos de TCC. Quer ver jogar alguma coisa? Fazer esse final? Que manda, mano? Aqui no Cyberpunk. O que você tem pra não jogar de dois? Ah, FIFA de novo, mandando propaganda? Sou eu que começo propaganda. Certeza que não é no perfil ali, vou passar um AD no... quando entrar? Não, se eu quiser rolar um AD, eu aviso. Mas será que você não avisou no início da stream e ficou a regra presa lá? Não. Que saco de anúncio, mano. Esses anúncios aí são da Twitch, mas... eu não ganho nada com isso aí. The Expense. Você joga do Doom? Parece, né? Porque eu fico jogando de 12 e fico andando pra caralho de um lado pro outro. Ele tem até um dash, ó. Isso aqui é um dash. O negócio bastante também tá vermelho, por isso que eu tô pegando fogo as coisas. Ah, eu tô pegando fogo. As armas dela, as katanas dela aqui me dão... é... fogo. Faz sentido. Psycho Killer? Tá. É, morreu de perna aberta aqui. Puta, deixa eu guardar o videogame no armário, peraí. The Shard from Zarya. Shards. Okay. Aí você me fala aí, Fê, se quiser esse PS aí é seu, mano.
Eu não vi ainda, Fato, mano, desculpa, já vejo já. Porque, mano, se você ver como o bagulho tá conservado, mano, você vai falar, Teodoro te dá 200, te dá 400. Eu vou abrir agora. Pô, tá com caixa, velho? Não, mano. Tinha nota fiscal, mas era térmica, passou 5 anos e parece que agora só ficou o papel. É, o Super Slim esse aqui mesmo. Adoro, mano, deixa lá no Denão, velho. Passa seu Pix aí, eu te mando o bagulho, velho. Fechou, vou deixar no Denão amanhã, se eu for no Leroy. Eu ia deixar hoje, mas eu voltei tarde do AP. Fechou, então. Duzentão é mais prato pra cozinha. Mais prato pra cozinha e mais geladeira. Legal, de mais frutas na geladeira. Como você tá streamando, Fefa? No OBS? Tá com uma placa de... OBS? Ah, pensei que você tava com uma placa de captura e... Não, eu tenho a placa de captura, que é pra streamar do Play 5 e do Switch. Mas eu tô... Como eu tô jogando no PC, então eu tô streamando do... Do próprio OBS mesmo, né? Do próprio OBS. Ah, tá vendo, mano? Eu sou o deus da previsão. Eu falei, aí a gente racha. O cara falou, relaxa. How's things with Max? Not easy. Be surprised if it were. Guess he didn't like what you've become, huh? I didn't used to like certain things either. Still don't like them. But I learned how to swallow them. What's he gonna do now? Don't think even he knows that. Used to be a media, didn't you? Not hard to guess. Mandando o Guirinho aqui pra amizade, falando, mano, acabou. Jurava que nem ia acabar. E pensava que não ia acabar porque pediu pra gente fazer tudo o que a gente fazia. Eu sei que você. Você mandou o XG lá pro. pra sala do Bonnie do Haruhi, ele ficou lá. Eu tô trocando ideia com o Horyuki. Epa, ou foi outra way mesmo. How'd you describe o Bono tá mutado, ele deve estar mutado. Mas ele tá no Discord jogando. Mas é estranho ele não ter mutado aqui, tipo, não faz sentido ele mutar o microfone porque aqui sairia. Deve estar away o Bono, né? Negócio que o. A Magazine Luiza eles mandam WhatsApp, né, pra acompanhar as coisas. Aí eu vi agora a foto da mina da Magazine Luiza. Lembrei daquela reportagem falando que o pessoal estava mandando cantadas pra. Mano, os caras ficam assediando, velho. Os caras. Enfim, internet, né, velho? Acharam que ia criar um avatar de uma mina gostosa e os caras não iam. Ia zoar, velho. A galera. See you around. Subestima a internet, velho. Tá cheio de imbecil sem ter o que fazer na internet, mano. Uhum. E cada vez tô entrando mais cedo na internet, né, velho? Agora sim, o 60 tá bonito, ficou aqui em 720 fonte. É, a internet aqui, se eu coloco 1080, ela peida, velho. Ok, internet aí. Claro? 120 da Claro, é. Nossa, eu tô odiando muito a Claro. O cara cobra a cara e o bagulho não é bom, mano. Tem um dia que tava lagando. É que aqui tem isso, né, mano? Sério? Tem claro e tem umas locais, sabe? Umas empresas locais, assim, que não são ruins. De rádio, né? Não é nem rádio, é fibra, mano. Mas elas não são ruins, só que elas são mais caras. E não tem TV, e minha mãe gosta de ver TV. Ah. É uma das coisas que eu não vou assinar mais, não, mano. Não compensa assinar TV. Ah, é, né? Não. Mano, TV e telefone, mano, como desnecessário. Eu tava vendo um bagulho dos caras falando, mano, você paga 100 conto a mais pra 90 canais que você não assiste. É, não, para, não existe mais isso, velho.
Netflix, coisa, Amazon Prime, Prime, no máximo HBO Go ou Disney Plus, velho. Uhum. O resto, se não tá no YouTube, não vou ver. Sim. Porque uma hora chega. Às vezes até cai na internet. Ou o famoso popcorn. Ah, sim. Eu gostava que eu assistia, às vezes, sincronizava a legenda. Clear, you don't need to yell. What's up? Throw a little competition. Shoot, prizes and all. You know, over here with your range. Yeah, that it makes sense. Well, you in? Aye, aye. Sure, I'm in. When? Well, right now. We'll wait on you. See ya. O pessoal que jogava Tekken tá todo migrando pro Street Fighter, velho. O que que eu faço? Pra você que gosta de navegar no site, eu vou te mostrar a dança do Street Fight. Boa tarde, Matheus. Tudo bem com o senhor? Tudo, e com você? O outro Matheus. Ah, o XG tá ali? Não, o Vec. Fala, Vec. Bem-vindo ao stream do Fefo. Mas se quiser assistir Street Fighter, vai precisar da Uyuyuyu do Tekken. Isso. Isso, na minha cara. Certo, mano. Você precisa vir aqui em casa, mas você não viu nem a piscina ainda, seu viado. Ah, mas você mora em Itanhaém. Mas ele mora em Itanhaém também. Ah, ele tem um motivo pra poder ir. Tá ligado, né? Que terça-feira vai ser aniversário da minha irmã aqui, seu viado. Quarta-feira. Tem que vir aqui quarta-feira, caralho. Caralho, quarta-feira, no meio da semana de trampo, mano. Que trampo, caralho? Aqui tá entrando um de férias, velho. Caralho, que recesso longo. Quarta-feira é dia 24 já? Não, quinta é dia 24. O aniversário da minha irmã é dia 24, mas a gente faz dia 23, porque senão dia 24 ninguém vem, parece. Faz sentido. É. O nome dela é quase Natalina? É, Renata. Tá tão próximo, mano. Tinha uma mina da minha equipe. Quarta não, aqui, sério, ó. Mano. Puta, vê. Manda mensagem lá no grupo, mano. Lá no Itaém, galera lá. Puta, que horas? Eu não sei. Minha irmã que tá organizando. Aí chega lá, ela mudou pro dia 24. Tinha alguém cochichando aqui. Oi. Bar. You Wango. Renata Lina. Diz que o nome dela era pra ser Natália, né? Na verdade, não. Eu não sei como é que era pra ser o nome da minha. Eu era pra ser Pietro. Nobody calls you that. É, só me colocou fefo. Diferenciado. Ah, já tá. Não, mano, não pegou muito bug, não. Dizer que duas vezes um NPC que eu precisava falar, eu dei um tiro nele de 12, ele ficou no meio da parede, eu não consegui matar ele. Não consegui falar com ele. E aí tive que dar um load num save de antes, assim, mas umas duas vezes. Chato isso, mas acontece. Shut your trap if you don't want to eat lead. Cadê esse? Use Rumble's car. Escort Rumble to the medium with the gnome. Cadê esse cara? Vem logo, caralho, seu japonês. Outro japonês. O quê? Não, outro japonês. Não mesmo, vou chamar o X de volta daqui a pouco. Xê, ele tá trocando ideia com o Bonnie e com o Haruhi. Aí, eu vou ter que matar o mano. Não. Tem nada pra eu mandar distrair a galera? Tipo, longe daqui. Far away, far away. Far away, far away. Acho que estão atacando o tal do mano aí. Que lugar de bosta que eu fiquei.
Porra, tio, você quer trocar de frente comigo? Eu sou o Dungai aqui, velho. Mano, não tinha NPC aqui em cima. Eles deram spawn depois que eu desci. O cara tem uma Brasília do futuro, velho. Então, mano. Eita, ele spawnou dentro do carro. Tá bom, não vou reclamar não. Bora. Não sei se tá aí ainda, mas se tiver, depois só com uma ideia com o Lucas, mano. Ele tá com minha conta do Play 4, tá uma caralhada de jogo lá, véi. Inclusive o Dark Souls, você falou que queria jogar, véi. Pega lá com ele, mano. Tipo, eu vejo vocês dois aí. Deixa um. Uma vez, sei lá. Se vira vocês dois aí. Porque eu não vou mais usar ela no Play 4, então tá de boa, mano. Então vocês podem dividir entre vocês só. Ok, we're here. Get out. Yeah, calma. Mas... Eu não sei se você pode acreditar. Você vai me pegar com a minha compa, não é isso? O que tá falando, velho? Foda-se você. Not my concern. Not my concern, velho. Foda-se. Então, or I'll harvest those kidneys myself. É, combina com ele, Mogli. Faz assim, ó. Mas cê, ele te passa a minha senha, meu login. Mas se quiser, eu te passo também. Mas é que tem que estar em um Play 4 só, entendeu? Um de vocês só vai poder. Vai poder deixar ela instalada e baixar os jogos e jogar. Então, combina entre vocês. Quem estiver jogando um bagulho de vocês mesmo, o outro joga na minha conta, entendeu? Tipo. Agora com o Play 5, eu posso deixar um Play 5 e um Play 4 primário. Então tá no meu Play 5, mesmo jogos de Play 4 eu vou jogar no Play 5. Então vocês podem dividir à vontade essa conta aí, véi. Aí você vai ver, tem um cara aí da Sony assistindo esse do FIFA, Não, isso pode, mas na real isso pode. É, desde que seja um Play 3, um Play 4 e um Play 5, não tem problema, véi. Inclusive no site da Sony eles falam lá, tipo, ah, pra você usarem outro Play 4 que você tem ou dividir sua conta com um amigo que quer jogar um jogo seu, tipo, tá escrito lá. Só tem que ser uma pessoa e eu não posso cobrar, entendeu? Eu não posso vender os jogos. Um monte de cara tá sendo banido da PSN porque quando você compra o Play 5 e assina a Plus, você ganha 20 jogos de Play 4. Os caras tão vendendo esses jogos. Aí os caras tão sendo banidos, entendeu? Porque, pô, são 20 jogos, são jogos caros, velho. Tipo, tem Persona... Tem Uncharted, tem Last of Us, mano. Tem uns jogos caros pra porra. E aí a galera tá sendo banida por isso. Tipo, não tô vendendo. Os moleques tão jogando o meu jogo e é um só por vez em outro console que não é o meu. Tipo, de boa. Daqui a pouco eu falo, pode deixar, FIFA, eu te pago a mensalidade esse mês, hein? Não, mas demorou. Eu te transfiro aqui o dia, a grana. Ai, queria saber por que que minha moto tá fazendo o caminho mais longe pra chegar em mim. É o trânsito de Itanhaém. Cyberpunk. Ah, desculpa. Pensei que era da vida real. Tem uma moto na vida real.
Demorou, Vox. Só sabe. Dá um toque. Eu pego minha senha com ele. Ele tem lá minha senha, os bagulho. Não seja muito difícil. É Fefo 1, 2, 3. Ah, não. Fefo 3, 2, 1. Caralho, travou, travou. É. Da hora que tem um buracão gigante. E é, o cara não consegue jogar granada. Os caras demoraram 7 anos pra fazer. E a parede é fixa. O que é essas chuva de fogo aí, ó? Esses raiozinhos? Esses raiozinhos é a câmera, significa que a câmera tá me escaneando. Escaneia ela também, mano. Vou fazer ela aqui, ó. Escaneei ela. Câmera control. Aí, mas acho que eu vou morrer antes de mostrar pra vocês. Não, aqui, ó. É, eu morri antes de mostrar pra vocês. Mas se vocês viram no final assim, vocês viram que eu tava controlando a câmera. É, então, puta grade, puta buraco no meio e a granada bate e volta. Podia ter controlado pra não te matar, né? Vou fazer isso agora, tô full. Você é o deus das estratégias. Tamo junto. Só por isso, inclusive. Camera control. Agora usa ela pra atirar nos outros aí, ó. É que ela não atira, mas tem uns que atiram. Entendi, coloca ela olhar pro céu aí, você passa por baixo e joga umas granadas aí, já era. É que eu posso só... Ser feliz. Esse jogo foi tá normal? Tá no Ultra. Tá no Ultra? Não, para dificuldade ou qualidade? Dificuldade. Tá no Hard. Mas os caras tão parados. É, porque eu surpreendi eles, né? Olha lá, mas morri porque alguém deixou uma armadilha, tá vendo? Entendi. Na verdade, o que muda é. O X tá falando, a gente jogou normal, depois tá, agora tá jogando very hard. O que muda é o tanto de dano que os caras te dão. Mas eles. O tanto de dano que você toma, porque o tanto de vida que eles têm não muda. E eles não são mais inteligentes também. É só o dano, que nem explodiu algum bagulho ali embaixo, eu morri. Sendo que eu já tinha matado todos eles. Foi tipo só uma trap que explodiu ali. Entendi. Que é pra fazer você usar mais tática, né? Hackear os bagulhos. Proteger, né? Ah lá, aquele bagulho ali eu consigo, ó, aquele lá atira. Você consegue hackear algum cara aí que tenha braço mecânico pra... É, eu consigo, mais pra frente eu consigo. É que eu não peguei essa skill ainda, esse bagulho. Olha que da hora. Tirando com a pistola de lado. É, porque não importa onde ele tá, dentro dessa área aqui, acerta ele. Olha lá. Isso aí não deveria ser só pro controle? Não, isso aqui é uma arma que ela tem... Ela tem uma parada que eu instalei no meu corpo, entendeu? Uhum. Eu instalei uma upgrade no meu corpo que usa com essa arma aqui. Surpreendi eles, ataquei com vantagem, rola dois dados aí. Tufu, quando você vai voltar a jogar RPG com a gente? Não, mas agora vocês vão parar por causa das festividades, né? Não, o Fresh Made vai rolar domingo aí. Puta, que tá 6 pessoas já. Mas foda-se, o TT é mestre diferente. Ele pode jogar com 7 pessoas na party. Por que a campanha que vocês estão fazendo? De domingo... A de quinta, que vai ser domingo também agora, é a Rime of the Frost Maiden. É no Nortezão lá. Eu, Dennis... Peraí. É no Nortezão, tem água? Não, tem gelo. Mas tem água bem gelada, né? Tem água muito gelada ao ponto dela ser congelada. Mas aí você faz um buraquinho, você pode pescar, entrar por debaixo da água. Pode pescar, sim. Ah, então pode deixar, acho que eu entro com vocês. Carlos ou Magno, o segundo?
Cardo II, o Magno. É um título passado de família. Tá eu, o Denis, o Joca, o Gabriel, Bruno? O Queira. Não é aquela... Não foi da... Essa campanha aí, não é aquela que o Coqueira tava discutindo com o Gabriel que não era bom escalar essa as paredes aí da prisão, né? Essa aí. E agora a Má então, também tá jogando esse aí, porque ela tá de férias da faculdade. Ele tá em semana do 1, tá, Mogli? Acho que eu vi, apareceu a notificação decidida, aqui. Não? Tenho certeza que se eu entrar aí, acho que eu vou acabar matando o Coqueira ou o Gabriel. E o pior é que não vai ser intencional, mano, mas por dentro Bruno, eu sei que vai ser. O Bruno qualquer, ele é bem experiente, velho. Mas o Gabriel se mata sozinho. Você não precisa se preocupar com isso, não. Não precisa se preocupar com isso, não. Então ele já foi cobrado de outro personagem, eu falei. No Eternal é outro jogo que eu precisava instalar pra testar o PC aqui também. Você quer testar o PC em desempenho, mano? Desempenho, jogo que pesa, velho. Coloca o Warfare aí. É caro, né? Uhum. Mas aí você coloca só a versão pro BG dele lá. Ah, o Cyberpunk já é um bom teste, né, também. Ah, mas você roda tudo agora, Fê. Sua placa é melhor que a minha. 2070 Super é uma geração à frente da minha, mas você é louco. O bagulho deve ser um monstro. É sério que você não consegue passar embaixo da catraca? É sério que você passou por dentro da catraca? Passei, e aí vou ter que tretar com o mano aqui, ó. É sério que você tá atirando nele, grudado nele? É sério que você tirou de bazuca nele? É sério que ele não morreu com esse tiro de bazuca? É porque é RPG, né, Tofu? Na verdade, isso aqui é um cálculo de dano versus armor. Mas eu acho tosco também, eu ainda... É RPG de tiro é um negócio meio esquisito. Demorou, não vai lá, Mogli. Porque no Destiny é um tiro de energia e o cara usa uma armadura e tal, né? Então você meio que releva o cara não morrer com o tiro na cabeça. Agora aqui, mano, é uma 12 na cabeça do tio, velho. É, uma 12 de... Aqui e ele não tá usando... Né? Nesse caso ele tá usando capacete, mas a maioria dos caras aqui nunca tá usando porra nenhuma, velho. Tipo... Não, eu gosto da roupa dele, é tipo... Sei lá, uma camiseta pobre. Ele não tem nem camiseta, velho. É então, olha isso. Não sei se tem 5 headshots e só tem uma cabeça. E foi ele que ia te bater com o carregador da pistola. Será que ele já fez speedrun desse jogo? Naquele How Long To Beat tem uma speedrun marcada. Meu cara zerou em quanto tempo? 2 horas? Eu não vi, velho. Eu meio que ignorei porque é muito cedo. Ih, cara, eu tô com muito item. Essa shotgun aqui, acho que o tiro é teleguiado. Olha lá! Esse faz sentido. Que louco! Mano, a área é muito grande, velho. Você não erra tiro. Muito louco. Não, mas eu tive que instalar uma parada no corpo do meu mano aqui, ó. Do tio aqui.
Tá grande coisa, tá no seu braço. É o futuro, filho. Substitui tudo pra eita, fecharam o bagulho! É, você vai ter que hackear a porta. Aí, caralho, tão louco? Find the computer with the footage. Beleza. Inglês e espanhol é Fisk. Mas podia. Você pegou o Red Dead Online? Não, né? Não. Ainda estava em semanas de prova e acho que eu não vou gastar com games por um tempinho agora. Pô, mas R$27, seu. Ah, mas eu tô com vários jogos de R$27, aí ficaria mais um na minha fila. Não, mas esse não é fila, porque você não tem que fechar. Ah, é pra jogar quando a galera estiver online. O que dá pra fazer nesse jogo aí? Quantas pessoas podem jogar? Acho umas 4, 5 por party. Ah, já tem 5 aí, não tem? Marcela, você, TT. Ah, mas cadê o time agora? A gente podia estar jogando. Ah, ele podia jogar também em Tekken. Tem um Tekken. Ah, pode pegar, mas é só R$27. Ah, é R$27 o Tekken. Eu não sei jogar jogo de luta. É sim, é em promoção. Eu nem gosto de jogo de luta. O único jogo de luta que eu gosto são os de anime. Mano, é só R$29, mano. Uma mera bagatela de 100 conto do lado. É só R$29. Aí você tem que dar 100 também junto, que é pra poder jogar. Tem de frete pra você poder te entregar. O que mais dá pra jogar aí que eu tenho agora? Deixa eu pegar isso daí. Ah, Marcelo tem o Red Dead, não tem? Ela tem um online, eu posso jogar o dela se ela tiver off. Cadê ela? Ele tá piranhando por aí. Ah, então eu vou usar o dela, vou pôr pra instalar aqui. Fala aí, mano. Puta que é grande, velho. É o tamanho do. 120GB. Não vou pôr pra instalar agora, não. Vou pôr mais de noite quando estiver dormindo. Tamanho do Red Dead inteiro o jogo. É louco. Yeah. Aaron. Tá, vamos voltar pra Steam ver o que dá pra jogar então. Any snags along the way? There always are. Handle them. You're real tough as nails, huh? That's how you survive out there. All right, now hand over those scrolls. Agora que eu lembrei que eu fui manter o PC, eu vou descobrir os jogos que tem save na nuvem. These scrolls are some kind of investigation, right? Mm-hmm. Real big stink, mind you. But thanks to your help, I can give it a push. Here, take them. Vai ficar aí até que horas, Surf? Noite inteira. Mano, acho que eu vou dar uma dormida então, eu volto mais tarde, velho. Vai lá, mano. Eu volto umas 9. Nice. Onde que a gente já falou? Alô. User disconnected from your channel. Channel switched. Happy, I'm happy. Always pays to be on good terms with badges, right? Gig's closed, Eddie's on their way. Ai, ai, que caralho mais tem pra gente fazer aqui, time.
comprar um carro de 29 mil, não. Entrar no Max Warehouse, bora. Eita! É, nem escaneia, velho. Oco sangue! Ai, ai! Deixa eu interagir com esse caralho aqui. O que mais, time? Porra, peraí, que de time tem? Tem um Pontius aqui. Nem sei, eu tô fazendo uma build meio maluca aqui, eu não tô muito pensando nisso. Hackear, por mais que eu não goste, dá uma facilidade da porra pro jogo, velho. Então, a gente tem aqui Quick Hacking e Breach Protocol. Upgrade Datamine Daemon, increase the amount of Euro Dollars acquired for Nexus Point. Isso é bom. Increase Breach Time for Breach Protocol. Quick Hacking. Quick hacks deal 10% more damage. Allows run recover during combat over 400 units in seconds. Tem que melhorar essa porra aqui. 8 run for every 60 seconds. Melhor depois. Não tô ganhando muito ponto não, galera. Não tô, chat. Ping aqui pra saber onde é que tá a galera. Hal, you alive? Shh, not so loud. That psycho, you deal with her? Not just yet. Wanted to check first to see if... your mind? What first? Don't come back till she's handled. Where are you?
É, o bicho não tá bem não. Sure did. You can come out now. You know when you open your eyes in the morning and think this is gonna be a shitty day, that nothing will go the way it should? Well, this was one of those days. Wished I just stayed in bed. Well, that's my job done then. Till next time. Next time? I fucking hope not. É isso? Tem algum item bom aqui? Acho que não, né? Que é isso? Toda vez que eu uso ping numa caralho de uma câmera, fica fazendo esse barulhinho aí. Hal's very happy. Talks about you non-stop. Only good things, of course. And remember, V, word gets around. Closing the gig. Que isso, mano? Loucura, cara. Esse é o carro, essa é uma nova. Outro veículo. Vamos ver como é que é esse carro. Tá perto mesmo? A gente vai lá. É um perk. Vamos. Qual que é a Annihilation? Aqui é Annihilation. Tô usando bastante shotgun. This requires shotgun light machine gun by 20%. Increase damage by 2 torsos. Vamos nesse aqui primeiro. Beleza. What else, guys? Aqui, vamos pegar nossa moto. Vamos lá ver que carro é esse que estão vendendo. Sim, a gente tá feliz com a nossa moto, mas... nada a ver se é um carro da hora, né? FPS, galera. Fashion per second. Vale mais do que DPS, que é Damage per second. Tipo o estilo do meu brother aqui, eu não tô feliz. User joined your channel. Agora eu vou pra cima. Quem vem lá? Meu irmão tava aqui no meu computador jogando Genshin. Aí tava o Tofu falando aqui, ele só escutou. Aí o Tofu falou que comprou parafuso, sei lá, parafusadeira, isso aí. Aí ele falou, aí nossa, ele... aí alguém falou, alguém condenou ele, né, falando que nossa, precisava disso tudo, né. Ele, ah mano, fiquei 4 horas pra consertar a mesa e no YouTube o cara levou 20, meu irmão achando e ele com medo de vocês escutarem, mas o meu é push to talk, então não tem problema. É, aí o Tofu botou falei, você com o Haruhiro lá. É, isso aí, a gente tá trocando ideia aqui. É da puta. Japonês, estão tentando me vender uma Paraty do futuro aqui com, por 40 mil. Cara, eu não sei de nada, só sei que eu tô tomando todinho gelado porque tá muito calor e eu não tenho nada gelado pra tomar. Todinho é zica, né, mano? Companheiro de aventuras. Eu tô roubando a minha sobrinha aqui, que era dela. Foda-se. Irmão joga Genshin, mano? Da hora, velho. Genshin é da hora, mano. Tá mexendo o saco pra jogar, velho. Puta que pariu. Genshin é da hora aqui. Caralho, vou ter que sair do jogo por causa desse barulho, mano. Genshin é da hora, mano. É que eu comecei a jogar outras paradas e aí esse tipo de jogo você parou de jogar. Fudeu, velho. É, o YouTube tá trocando uma ideia aqui, mano. Tá preocupado com a nota dele lá, mano. Mas vai dar bom, vai dar bom. Breja, mano, eu vou só mijar e pegar uma breja aqui. Vai distraindo a galera do chat aí. Tem 50 pessoas me assistindo. Vou trocar ideia com eles aí. Como assim? Vai falando aí com os caras aí, fala quem é você, de onde você vem, qual que é a sua pegada aí. É que aqui só tá contando um no da Twitch. É bug, dá bug na Twitch direto. Fala aí, 50 pessoas.
Voltei. Tá indo, japonês? Uhum. Oi, o Tofu saiu ainda? Ah, tem ninguém pra gente jogar, acho que eu vou dormir. Eu falei pra ele, pega o Red Dead aí, caralho, 27 conto. Ah, tô cheio de jogo de 27 conto. Aí eu vou pegar aqui no... É, não. Não era isso que eu... Ah, mano. Comprou a moto errada? Eu fui subir na moto e o botão de subir na moto é o mesmo botão de comprar o carro. Você comprou o carro. Ele subiu na moto e comprou o carro. Boa. Tá rico, né, mano? Filho da puta. Agora tem uma Paraty do futuro aqui. Johnson & Johnson é outro nível. Caralho, que merda, velho. Você viu a parada do save? Que se tem mais 8 mega ele fica corrompido? Ah, é? É, então se você, se você fizer muita coisa no jogo aí e o save passar de 8 mega, vai ficar corrompido. Não, tá zoando, porque... Não, até aqui, ó, saiu até no Reddit dele lá, mano, pra geral, xingando. Porque eu tô fazendo várias sidequests, isso conta, será? Então, eu quero saber o tamanho do meu save, porque eu tô fazendo um monte de coisa. Se você craftar muito... Ficar eu não mexi. Quebrando item, craftando. Quebrando item, eu tô quebrando literalmente todos. Agora. Craftando não. Mas eu tô fazendo todas as sites. Inclusive, eu tô no começo do jogo porque eu praticamente só tô fazendo o site. Caralho, como é que vê o tamanho do save? Ah, então eu quero ver o diretório, eu não lembro onde que é. Cyberpunk. Prepare to launch? Não, meu filho. Já launchou essa porra. Cyberpunk eu não instalei. Eita porra, Cyberpunk eu não instalei no. No SSD porque era muito grande, eu lembro. Ah tá, ele fica na pasta do Saved Games lá. Cyberpunk. Pra saber qual que desses aqui é o meu, acho que foi 1h. Acho que foi esse aqui que foi 1h25 da manhã. Ah, eu tô safe, eu tô com 2.7 mega. Onde é que fica, mano? C, lá no... Bom, vai ficar no C porque eu não vou... No D, na verdade, onde fica, né? Onde fica o seu nome lá, o seu nome de usuário. Aí lá vai ter a pasta Saved Games. Aonde que é? E tem a pasta que fica no, o seu nome de usuário atual do Windows aí? Do Windows, tá, ah tá, do Windows, tá bom. Acho que é users, aí meu nome, beleza. Aí tem a pasta Saved Games. Aí Saved Games, ah, caralho, ele usa o bagulho do próprio Windows. Autosave pra caralho e um manual save. Save.dat, é isso? É, eu abri ele aí, eu vi qual que tinha um error arquivo aí, é isso aí mesmo. É que ele tem um monte de autosave e tem um manual save, que é o que eu salvo antes de fechar o jogo. É 2.5 mega. Eu vou estar com 2.7, tô safe. Último autosave aqui, o último autosave tem 2.1, é isso aí. Aí é foda, hein? Já peguei uma arma mó boa aqui, nem preciso mais salvar, um revólver dourado aqui, foda-se. Eu peguei todas as minhas armas agora, tem aquele Smart Target, velho. Tipo, muito roubado o jogo. Mano, eu peguei a 12, que eu tiro de longe e os tiros vão voando pro inimigo. Cara, não acredito que eu gastei metade do meu... Ah não, vou dar um load no meu checkpoint aqui, véi. Já pensou com um carro agora, ele tem mais de 8 mega? Não, Deus me livre. Vim só ver qual que era do carro, mas se fosse um carro da hora, até comprava, né? Porque o que importa é você tá com as naves. Não, nada de buy vehicle, sai fora. Longe essa porra. Get on. É isso que eu quero. Ah, é, e eles não sabem se vão corrigir isso daí. Será que aconteceu, né, japonês? Porque tipo uns bugs assim, papapá, os caras arrumam, né? Ah, o personagem entra no carro e fica em pé, blá blá blá. Não, mas pelo que eles falaram é isso aqui mesmo, que é o save do jogo é limitado, é capado em 8 mega. Se você passar isso, a culpa é sua porque você tá jogando muito o jogo. Basicamente. Os caras não pensaram nisso, né? Tipo, não, 8 mega é muita coisa, não vai acontecer, não é possível, velho. Depois ainda mais de ter feito The Witcher, velho, que a galera fez as tripas coração com o jogo, velho.
muito bom. É um jogo open world, mas você não pode jogar muito. É, voltamos pra época do PlayStation 2, que o meu Mario Kart tinha 8 MB, lembra? Já era um grande avanço em relação aos 14 slots do Play 1. Mas eu lembro do meu save no GTA San Andreas, eu tenho um memory card só pro GTA San Andreas, véi. Tanta roupa, carro que tinha, casa, né, essas porra toda. Eu tinha memory card só pro GTA San Andreas. Praticamente, né? Não só, mas praticamente. Descobri um jeito aqui de spawnar os inimigos infinitamente aqui, topando minha arma. Como assim, upando a arma? A arma? Porque você tem que upar, tipo, você usa muita arma de ah, você ganha perk, né? Você upa, tem que ver o que você ganha lá. Normalmente é perk, mas... Menos recoil, depende. Ah, é, ele te dá um ponto. Ah, não, tô ligado. Ele te dá um ponto de perk e te dá uma passiva já, né? Obrigado. Tem vários tiers, né? Eu não sei o que faz. Só tô descobrindo a cagada e. Tá dando item. Agora que eu descobri essa parada aí de não passar de 9, 8 MB, eu fiquei meio preocupado, mas tô longe ainda. Eu peguei uma arma de mão aqui que deixa o cara com veneno e começa a vomitar. Engraçado. Eu gosto que os caras incentivam pra caralho o hack, stealth. Mas tem umas áreas que, mano, não tem como ser hack e stealth, véi. Mas depende. Teve uma missão aqui que eu também achei que não dava, mas eu dei uma pesquisada aqui mais a fundo e deu. Mas depende, pode ser que não tenha mesmo. Mas normalmente tem aqui, se quiser. Porque eu já upei o hack no máximo, o Breach lá tá tudo no máximo, que nem tem por que eu fazer, mano. Eu peguei uma arma aqui muito roubada, filho. Não dá não. Mesmo do Valley Hard aqui, é um tiro na cabeça e já era. Consegui recuperar meu carro ainda. Mas é seu carro? Porque tem uma missão aqui que o seu carro é quebrado, né? Ah, no começo do... Agora, na verdade, depois que você começa o jogo mesmo, né? Parece que é no Rivers os caralho. Você perde seu carro, né? Ele fala que seu carro tá num lugar lá que tem que buscar e tal, e é isso aí. Mas você foi buscar? Não. Então, vai buscar que você vai entender porque eu tô falando.
você vai buscar o carro e seu carro já é quebrado novamente. Eu não fui, eu comprei a moto e caguei pro carro, mas eu vou lá, tá nas minhas missões aqui. Eu só quero o meu carro também, eu, cara. Eu só quero esse serviço. Como disse a Clarice Falcão, eu só queria almoçar. Chega na Clarice Spector. Não lembro. Você não lembra do Porta dos Fundos, o vídeo do Espoleto? É, mano. Então, mano, pede, pede, pede. Ela só quer. Você quer milho? Você quer milho? Você quer milho, sua vadia? Toma milho, então. Não, é palmito. Palmito, é. Já só dentro do elevador. O primeiro andar é Procto, o segundo andar é o lojista, o terceiro é palmínio, palmito. Milho, palmito. Tem uns itens no chão que você não consegue pegar também, japonês? Tem. Também que até agora é só item branco, velho. O dia que tiver um item azul, eu vou ficar. Ou roxo, eu vou ficar pouquíssimo. Pô, se o Dennis então. Nossa, o Dennis jogar esse jogo aqui, acho que ele tem um ataque do coração, velho. Por quê? Se ele tinha. Se ele já ficava puto com os bugs do The Witcher. Hoje, que os bugs do The Witcher hoje são mó de boa. Óbvio, né? O jogo não rodar é absurdo. Crashar com 8 MB de save é absurdo, entre outras coisas. Mas em termos de save, eu não sei se você viu que eu mandei no outro grupo lá. Falei assim, mano, eu joguei o The Witcher, o Skyrim, o GTA V no dia que eles lançaram. E todos eles tinham, mano, bug pra caralho também, véi. Tipo, bugs do mesmo nível desse aqui, dos NPC ficar esquisito, travar na parede. O que aconteceu com o Matheus de ter que jogar o jogo de novo Dark Souls no final, aconteceu comigo no GTA V, véi. O NPC que dava quest simplesmente não tava lá. O The Witcher tiveram que trocar o menu do jogo, velho. Assim. Quase. Quis atropelar a polícia? Não, eu só tava por ali passando. Eu queria que essa música parasse. Eu não tô mais em combate. Pronto, obrigado. Eita, que é isso? Ah, modo câmera? Nem sabia que tinha essa porra. Faz sentido ter. O que tinha? Eu queria o mapa mesmo. É, onde que eu tô aqui? Você pegou essas cartas de tarô aqui? Que tem espalhada pelo mapa? Peguei alguns só, mas não fui atrás não. Não. Nada, né? Tipo, foda-se, só colecionava, mano. Deve dar um XP pela quest e é isso aí. Tem cara que vai dar um item bom no final, mas eu tô de boa. Só queria um sniper com silenciador, tá vendo que no jogo aqui só tem uma, eu acho. É, todas as quests que você faz side é pra essa Regina aqui. Vamos dizer que são todas, que essa é a grande maioria. As
mensagens no celular me irrita também, velho. Tipo, é tudo missão, basicamente. Eu entendo que, na verdade, isso aqui é um menuzinho que te fala o que tem que fazer na missão. Mas tem um menu pra missão, né, tio? Porra, tio. Deixaram eu abrir a porta sem eu me cobrar. Você não quer que ninguém entre? Você tranca a porta, caralho. Nossa, agora que eu vi que tá acabando meus medkit aqui, velho. Isso, o tamanho da mina, velho. O tamanho do cara, véi. Craftar esses medkit aqui, esses bounce back, tá, né? Da hora, eu fui atropelado pela minha própria moto. Dock MK1, bounce back MK2, Dock MK1. Ah, dá pra craftar porra, pô. Mano, eu tenho muito desses itens consumíveis aqui. Não tá com cara que eu vou usar nunca essa porra, véi. Dá pra dar assim. Vai ficar aqui então.
Cara, uma das coisas que eu mais gostei no Destiny era aquele bagulho de você poder ter uma arma. Ah, achei, tem uma metralhadora que eu acho da hora. Ah, achei uma metralhadora mais forte. Você podia ter o status da mais forte no design da mais da hora. Puta, velho, isso era sensacional. Saúde. Pô, japonês, como assim voltei? Tá falando sozinho aqui, mó cara. Mas eu tive que ajudar a secar o cachorro. Entendi. Ah, os dog, beleza. Mano, só, eu tava falando, a última coisa que eu falei foi... O bagulho que eu acho que o Destiny tinha e que todos os jogos tinham que copiar dele era aquela parada de, ah, eu tenho uma arma aqui qualquer. Porra, ela é bem da hora. Ah, achei uma arma mais forte que a outra. Tudo bem, você pega os stats da mais forte com o estilo da que você achou mais da hora. Não era toda arma que fazia isso, mas porra, a maioria das armas faziam e isso era bem da hora. Porque o dano das armas lá não tem muita variação. A maior variação que tem é dos perks. Então meio que, tipo, não é coisa, não é igual, sabe? Então, mas meu personagem agora tá parecendo um palhaço, velho. Só pra poder ter as roupas mais fortes. Ah, sim, eu achei que era um sutiã que dava mais defesa que minha placa de peito blindado. Eu tava quase usando, mas ia ficar muito feio. Mano, eu tive que colocar uma saia uma hora aqui, aí depois eu achei uma outra calça que era mais forte. Não, eu nem coloquei porque não ia fazer diferença nenhuma pra mim. Então eu tava morrendo de qualquer jeito. Vou fazer uns implantes aqui, vou botar uma armadura de 200. 200 de defesa. Mano, eu nem tô indo nos médicos, velho, fazer essas porra, velho. Antes de fazer a missão, quando eu terminar as sides aqui, antes de eu fazer a principal, eu vou passar no médico pra ver essas porra aí. Só que, tipo, a maioria precisa de status muito, muito alto, não tem. Não vai dar pra usar nenhum, agora que eu vi aqui. Colocar o pulo triplo aqui, mano. Mó caro, mano. A double jump ali.
Eu sei que é assim, né? Eu matei uns 40 malucos aqui. Matei uns 3 malucos pra entrar na construção. Quando eu entrei na construção, tinha um cara aleatório, né? Um NPC aleatório. Aí eu apontei a arma pra ele. Você está fazendo algo ilegal. Polícia foi alertada. Porra, porque eu matar os 3 caras não teve problema, mas eu apontar a arma pro civil, beleza. É. Find the lab. Não serve esse lab? Eita. ED1C1C. Eu tô pegando uns perks aqui de luta porque eu vou começar a brigar lá no. Fazer os torneios. Eu ainda acho que, tipo, pô, não sei, né, mano? Eu tô esperando que a CD Projekt corrija o jogo e coloque um monte de conteúdo que eles cortaram, né? Vamos ver, né? É, os caras falaram que vão arrumar até fevereiro tudo, né? Aí eu acho que. Pô, junho. Beleza, eu quero ver o conteúdo, né? Então, eu acho que aí. Depois... É que primeiro eles precisam arrumar, reganhar a galera e tal. Vou falar pra junho, agosto, deve vir umas DLCs aí. Quero ver se vai ser DLC paga, muito caro, pelos corrigidos, mano. O final deixa meio aberto pra DLC, não? Continuar a história, assim? O final que eu fiz 3, basicamente. É, deixa. E pelo que eu li, tem uns epílogos também, né? Dependendo. São 2 epílogos por cada final. Isso aí são, acho que 6 finais. Acho que eu não fiz um final muito bom, não, pra ser sincero. Porque eu terminei o jogo meio rushado, sabe? Agora eu tô pegando o jogo, fazendo todas as quests. Que eu não fiz todas as main quests quando fui terminar o jogo. Que aí tem aquele bagulho de ponto que você não consegue mais retornar, sabe?
das câmeras pra ganhar mais XP. Sei lá, mano, tô falando que eu preciso destruir esse caralho aqui. Se eu atiro, não acontece nada. Jogo granada, não acontece nada. Escaneia. Não acontece nada também. Vê o que é escaneável aí, no caso. Não é. Só tem esse lugar? Eu não lembro, fiz essa missão aí, mas eu não lembro de ter travado aí não. Deve ter mais coisas aí. Você tem que matar todos os... Eu tô ouvindo ainda um tio xingando aqui. Ele vem matar todos os inimigos antes aqui, ó. Você não tem o ping? Faz o ping. É, ele me traz pra um lugar sempre. Você vai ter que destruir todos os steel primeiro aqui. Tio xingando ainda. Agora não, mãe. Obrigado. Cara, sei lá, mano. Marcando um cara aqui em cima de mim. Certeza que é isso que tá pedindo.
saindo aqui. Que merda, eu odeio quando essas bagulho acontecem.
tá vendo as propagandas aqui que tem no jogo, é engraçado. Até hoje eu não sei onde fica o estacionamento nesse jogo. Sempre esqueço. Sendo a sua casa, é só descer no elevador, cara. Então, mas qual que é o elevador? Hardcore substance circulating on the streets right now. Aqui é a polícia. Go to the lab, making it and turn it into a crater. Check the attachment for more intel on the body and the whole messed up sitch. Ah, tá. Eu que foi atravessar a rua aqui e foi atropelado. Engraçado. E quando o auto-target aqui da arma não funciona? Se liga, japonês, vocês estão vendo esse aí, ó. Eu nem usei esses auto-target. Olha lá! Os tiros vão pra todo lugar, menos pro mano. Ele não tem nenhum sistema anti-auto-target? Será? Não tem que mirar com direito, não? Tá com direito. Ah, não, você não tá mirando com direito ali. Agora tá. Não, com essa arma aqui, ó. Coisa aqui. Pera aí. Ah, que bagulho. Acho que é um bagulho anti-target nele mesmo, acho, escanear ele. Rocketeer, Slender Against Corporation. Não fala nada aqui. Pô, meu carro era pra estar aqui no.
Caralho, né? No site tá falando que é só destruir essa porra mesmo. Bugou aqui. Já dei load já nessa merda. Tipo, duas vezes.
outro. Nem tem botão de nitro aqui? Não, F5 ele salva o jogo só. Lá, ele aparece aquele save lá em cima. Aqui. E com nem tem nada aqui. Ecolite. Sabia que dava pra mudar a cor luz do carro. Aqui as Primary Cannon, Missile Launcher, Smoke Screen, parece ser só pra esse carro Panzer aqui. Talvez vai depender do carro. Não é todo carro que vai ter não. Veículo, na verdade, né? Contando que eu tô numa moto. I got better things to do. Like what? Dunno. I'll think of something. Fuck! Come on! Depends. What's wrong with you? You serious? You want my patient history too? Well, I just want to be sure it's no cyberpsychosis or anything. No, it's a... normal implant malfunction. Happy? You helping me or what? All right. Great! Why are we standing here? To the car! Now! Tem um carro, será? Ele não sobe na moto? You gotta be fucking kidding me! Can't straddle that! Car! Fucking tem que ser um carro. Now! Atrás, olha. Ah, ele mudou minha missão, velho. Que tosco. Olhei a missão. Tem mais missão aqui pra selecionar? Aí o cara atravessa o carro. Ih, matei o maluco. É, agora eu acho que já era. É, brother. Eu resolvi seu problema, eu acho, mas não do jeito que você queria. Aqui, esse aqui não dá pra fazer, esse aqui dá bug. Aqui. Não, acho que esse daqui. Dá pra jogar? 2:30, carai. What was that?
sentar porrada nesse cara. Hey, V, could you investigate something for me? Caught wind of a scuffle at the docks. Could be junkies, but this thing smells like a cyber psycho flare up to me. And I want to know if drugs played any part. A cold body's no good to check, so Look keep me. Him alive. Isso, o cara tá fugindo. Vou parar um pouquinho pra comer uma parada aqui, japonês. Daqui a pouco eu volto aí. Falou. Yeah, é isso aí, galera. Valeu. Sound microphone muted.